Bom, tô com a Symphony Dracons de Porto Alegre, banda de black metal. Tocar hoje no Inferno Metal Fest, chegaram 10 minutos. Então vamos trocar um papo aqui, coisa rápida para não atrapalhar eles também, que tem que passar som. Qual que é a expectativa de tocar aqui no Inferno? Uma é a primeira vez que a gente vai tocar, dois anos atrás, e pô, tanto que o Ciúme com Santa Catarina sempre foi fantástico, tudo aí. A expectativa é fantástica, tanto quanto as outras bandas também, que são de amigos e estilos diferentes e tal, vai agregar o pessoal, como, enfim, como, temos grandes amigos aqui, é sempre fantástico estar aqui. Semana passada, mês passado, vocês tocaram no Otacílio. Isso. Foi o que vocês esperavam ter tocado lá? Sim, na verdade superou a expectativa. O Otacílio investiu um novo formato, agora bem é. E ele sempre teve um perfil de festival muito, muito racional. Sempre souberam como fazer as coisas para não meter os pés pelas mãos, como aconteceu em outros casos aqui em Santa Catarina, outros lugares. E funcionou pra caralho esse perfil do novo festival. Teve algum atraso lá de umas bandas ou outras, mas a escola foi muito feliz, tanto o Vinícius quanto a Nani, no escolha do cast das bandas, como no formato, a montagem do palco, a assessoria com as bandas, foi ótimo, foi demais. Excelente. Falando da Symphony Dracons, a banda está completando 10 anos Isso. esse ano. Tem algum material, algum projeto para comemorar essa data? Assim, cara, a gente chegou a cogitar, né, com a nossa produtora sobre o lançamento da uma reprensagem do nosso CD, que contivesse algum bônus, de repente músicas da demo de 2008, mas ainda a gente não tem nada definido. Só que não seria propriamente comemorativo, seria mais porque, como a primeira prensagem do CD acabou, acabaria coincidindo. E a nossa ideia também é preparar um material novo, né? Um novo, para gravação nesse ano e lançamento no começo do ano que vem. Algo assim. Mas nada vinculado diretamente aos 10 anos da banda. E como que vocês veem atualmente hoje a cena do black metal, não só no Rio Grande do Sul, mas no país inteiro? Quer falar? Bom, cara, quer falar? Enfim, Vai? assim, a gente, na verdade, às vezes tem a cabeça meio fechada, assim, a gente tem muita banda de amigo. A gente vê, Rio Grande do Sul é excelente, muita banda boa, e a gente acaba conhecendo as bandas porque é amigo dos caras e tal. Mas viajando, assim, conhecendo gente de outros estados, a gente acaba conhecendo muita coisa boa e de muitos lugares que nunca tinha ouvido falar. Bandas, nem banda antiga como Malefactor, acho que da Bahia, eles Na são Bahia. uma banda magnífica e não chega quase pra gente. O cara tem que ir muito atrás. Isso é uma pena, porque muitas vezes bandas da Europa ali que não chegam nem perto, assim, em termos de qualidade, tem toda uma divulgação extra que não acaba chegando fácil na gente e não chegam coisas tão boas assim. Então, no fim, a gente conclui que vale muito a pena investir assim, em procurar a banda nacional, não só no black metal, em todo metal extremo. Tem muita coisa boa assim, só que às vezes a gente acaba meio até no ostracismo, assim, procurando só coisas que já são meio figurões ali e tal. Mas sempre tem muita coisa muito interessante para. É, dentro do black metal, criou esse conceito, um perfil das pessoas que não são muito próximas do meio, que sempre associam o black metal especificamente à justiça, a coisas mal feitas, enfim. E isso aí, já há alguns anos para cá, as coisas estão bem diferentes. Tanto por uma essência própria aqui do Brasil, como por umas referências que vieram de fora. Vocês trabalham com alguma assessoria de imprensa, de banda, para divulgar o trabalho de vocês, para levar mais longe? A gente já trabalhou com pelo menos três profissionais diferentes para fazer isso. Três tiveram trabalhos diferentes e tal, tiveram seus prós, contras e tal. E hoje em dia, desde esse ano, a gente optou em fazer esse trabalho nós mesmos. Não que isso seja, enfim, uma referência imutável,
Mas hoje a gente viu que a banda se empenhando e entendendo como é a estrutura, em relação aos shows, o que, que a banda precisa exatamente, as coisas funcionam melhor do que com assessoria, eventualmente. Mas tivemos boas experiências com as assessorias e acho que tem sua validade, acho que vale a pena. O pessoal que se empenha de verdade faz um bom serviço. Certo. E como está a agenda da Symphony para esse ano? Cara, a gente tem mais. Tá, tem agora a Cristina, mais dois shows aqui em Santa Catarina. Não sei de cabeça as datas, ninguém sabe, então não adianta perguntar. Mas é um no próximo mês, um no outro, em Açurra e em Porto Belo. Porto Belo é o Fia Fest. Porto Belo em. E a gente está só com esses shows marcados por enquanto, até porque a gente nem está tanto indo atrás assim. É sempre bom, como o Rodrigo comentou, vir tocar em Santa Catarina é sempre excelente para nós, porque tem muito amigo aqui, muita banda boa, o pessoal gosta da gente aqui. Só que agora a gente está começando a entrar naquela fase de hibernar, né? Para começar a gravação do álbum, compor. Então, a princípio, a gente está só com esses dois marcados e possivelmente apareça alguma coisa aí ao longo do ano. É, talvez nada... apareça, mas a ideia também nossa é, a princípio, né? Até como o Marcelo falou, talvez apareça mais algum outro show, assim. Mas a princípio a gente tem até esses dois shows aqui em Santa Catarina, até junho ali, talvez alguma outra coisa no Rio Grande do Sul. E aí, a partir daí, até trabalhar mesmo, fechar a banda e trabalhar até a próxima gravação aí, ideia começo do ano que vem, a gente consiga lançar, né? Show. Mais ou menos por aí. Eu conversava em que o foco do segundo semestre é o álbum. Eventualmente, algum show que realmente vale a pena, a gente cumpre a data, mas o foco é fazer a gravação para lançar esse álbum quanto antes. Já tem boa parte dele já pronto e tal, e agora focar, terminar o os que ainda estão feitos e tal. E esses 10 anos que vocês estão completando, qual foi a maior experiência que a cena, que o black metal, banda, trouxe para vocês? Cara, eu acredito, assim, é sempre muito falar em um show sem parecer que os outros não foram importantes o suficiente. Não é o caso. A gente teve aí inúmeras ótimas experiências, algumas nem tão boas, mas. Enfim, de tudo, né? Mas um que eu destacaria, tenho certeza que os Pri também vão concordar, é um show que a gente fez em Teresina, 2014. Piauí? Isso, em Piauí. Foi aquilo, assim, a gente foi sem conhecer ninguém, né? A gente conheceu só o organizador do show. Os caras receberam de uma forma totalmente, parecia que estava em casa, assim, parecia que estava tocando São Leopoldo, a gente sempre toca lá, Storm Festival até. Então, também é algo para se destacar, porque a gente já tocou umas 20 vezes e é sempre excelente. Só que esse Teresina que eu estava falando, isso, a gente chegou num lugar totalmente desconhecido, tá? Que parece um país diferente do nosso, né? A gente está acostumado, calorão da porra. E lá tem uma cena muito boa. É excelente, cara. Assim, o pessoal não tem preciosismo, não tem frescura. O pessoal levando o troço na garra mesmo, assim. Foi uma experiência excelente. Eu destacaria essa. Não sei se todo mundo. Pra mim, é como um destaque, assim, quando esses três anos, assim, foi muito especial por ser em outro lugar, né? Já saiu do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, a não ser esse show de Teresinas. Outros grandes festivais, eventos que teve aqui em Santa Catarina, né? Praticamente a nossa casa aqui. Acho que nós tocamos nesses 10 anos aí de Symphony. 70%, 80% dos shows foram aqui em Santa Catarina. Nós, como comentou antes, nós temos muitos amigos, né? Em outras épocas, outras bandas que nós participamos também, sempre tivemos convite, sempre fomos bem acolhidos, né? Outros festivais grandes que também tem aqui, vieram aqui, os Unidos, né? Nós tocamos duas vezes, foi ótimo, né? E é uma pergunta clichê, mas eu sempre gosto de fazer essa pergunta. O que é que vocês frisam nas letras de vocês? Ah, cara, assim, se fosse que dar uma temática básica, eu diria que é a cabala draconiana, denunciação e é filosofia, na verdade, geral. Muita coisa que abrange e tem muita coisa que não são só as letras que dizem. Coisa que a gente coloca aqui, algum efeito, tem uma mensagem escondida.
qualquer parte do nosso CD, tudo que refere à nossa arte, a gente não se limita só às letras. A gente não se limita só às letras. Tudo que tem alguma referência à nossa arte vai ter alguma mensagem. Até o nosso pano de fundo tem, a capa do nosso CD, tudo. Então, a nossa performance de palco. As letras são um dos pontos que a gente usa para transferir as nossas ideias. E até no CD a gente não tem todas elas, justamente por isso. Quer deixar algo que fique como um livrinho de regras ali. Transmite o que a gente tem para pensar de uma forma geral, assim, uma forma única. Não tem só um diagrama pronto. E as letras basicamente giram em torno desse tipo de pensamento. Renunciação, cabala draconiana e anticristianismo. Satanismo, que realmente, obviamente, a gente trata disso, só que no conceito muito mais ligado à liberdade e adoração. Isso aí, então, nada que envolva adoração, aquele tributo nos interessa. Então, é um arquétipo de liberdade, de renúncia. Então, a visão, tem que ver de forma muito limitada para Satanás, satanismo. Isso não nos interessa. E nesses 10 anos, qual foi a principal mudança que a banda sofreu? Vocês acreditam assim, de melhoria, de aprendizado? Bom, 10 anos a mudança, teve mudança de formação, né? No interior, assim, desde o início da banda, eu e o Jornox, né? Desde o início da banda, de 2006, sei lá. E a mudança dessa formação, né, atual que tem, assim, então, que agregou e muito, né? Qualidade técnica e muita vontade, muito sangue mesmo pela banda também. E muitas ideias boas, assim, que agregaram para a banda e aí nós conseguimos fazer ali, né? Com a força de todas essas nossas forças, assim, né? Para o CD, né? Fazer um CD bem, bem bacana, assim. Essa mudança nesses 10 anos foi essa formação atual que já está aí há bom tempo, né? Que solidificou e conseguimos, né, criar algo bem mais coisa, bem mais com muita força. Quem quer conhecer a Symphony, onde tem que acessar, o que tem que procurar? Tem merchan de vocês? Cara, o merchan sempre foi um negócio complicado, porque assim, gente. Tem camiseta, CD não tem mais, né, cara? Foi todos já. Ele sempre vendeu muito bem, sabe, merchan. Então, agora a gente meio que fica devendo merchan pra todo mundo quando a gente vai no lugar. CD já tem 200. CD, se quiser, acho que tem que vasculhar na internet. É, mas faz baixar eles. O cara acha alguma coisa, cara. A banda em si não com tem a gente, mais. Não adianta nem tentar. A menos que saia uma segunda prensagem. Mas, assim, camiseta também é uma coisa que a gente pega algumas pra vender, vende muito rápido até. Agora a gente tem alguma coisa. Mas, assim, em termos de internet ali, cara, Facebook, YouTube, procurando pelo nome da banda, já tem bastante. Vídeos ao vivo ali, tal. Página da banda, a gente mantém sempre atualizada, né? Fotos nem tão atualizadas, mas a gente procura colocar umas coisas lá. E lançamentos, shows que a gente vai fazer, sempre tá bem avisado lá, tanto que às vezes a gente até usa a página para descobrir onde é que a gente vai tocar, né? Mas, enfim, Facebook e YouTube são pontos fortes ali para quem quiser conhecer a banda. É o que eu não fiz no início da entrevista. Gostaria que cada um se apresentasse aqui, o que cada um toca, o nome. Marcelo Necar, vocalista. Jornox, guitarrista. Ayn, guitarrista. Elis Vogel, baterista. Homer, baixista. E deixa para o pessoal que vai ver essa entrevista depois do festival a mensagem para quem vai assistir, para quem quer conhecer a banda, quem não conhece. Então, pessoal, para quem ainda não conhece Symphony Dracones, manda Black Metal Porto Alegre. Me passa nos encontrar via as mídias sociais, Facebook. Pode digitar Symphony Dracones, é o primeiro sinal. Ou nosso site, que ainda está em atualização, ainda é SymphonyDracones.com. Então, obrigado. É isso.